Oi pessoal, bom dia. Todo mundo na paz de Cristo? A paz de Cristo é muito bom, né? Olha o feijão. Gente, eu vou ensinar vocês hoje a fazer um feijão tropeiro diferente. Com couve dentro. E resumindo, gente, esse aqui, ó, esse feijão é colhido aqui na nossa chácara. Foi eu que plantei, mas da Fran. Tá vendo? Mais ou menos meio litro de feijão, né? Eu acho que dá, amor. Só um pouquinho. Só nós dois. Pessoal, eu queria desde já também pedir a vocês dar uma passadinha no canal da Camille. Camille Mota. Gente, ela é uma criança, uma pessoa espetacular e gosta de roça, gente. Eu fico feliz em ver as crianças de hoje, né, se interessando pelas coisas da roça, porque é muito difícil, né? E a Camille tá lá, gente, com o pai dela, que é um grande incentivador. Um abração para ele, viu? Papai Coruja. E ele ligou pra gente, entrou em contato com a gente e pediu pra gente dar essa força pra ela. Ela merece, gente. Ela já tem 2.000 e poucos inscritos. É muito bom. Vocês vão lá visitar o canal dela. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo, tá? Então vamos lá. Curta lá. Dê uma força pra Camille. Ela é uma criança extraordinária, viu? Muito legal. Falante que só, viu? Diferente de mim. Ela parece a Fran, gente. Tanto que ela fala. Pessoal, vou explicar para vocês aqui, ó. Esse é o feijão trepa-pau, que a gente chama aqui na nossa terra, né? Mas tem gente que chama feijão de corda também, né? Mas se você não tiver esse feijão, pode fazer com outro também. Não tem importância, não. Esse fica mais saboroso. E vocês encontram... Olha só, eu coloquei a panela de ferro aqui, gente. Que chique, ó. Panela de ferro. Vai cozinhar na panela de ferro, não... tampá-lo agora. Vai ser nutritivo, hein, amor? Você não deixa o feijão cozinhar demais, gente, pra ele ficar muito soltando, mole, sabe? Deixa ele um pouquinho durinho, pra que fica melhor, uma consistência melhor, tá? Chegar a lenha aqui nesse fogo agora, gente. Pessoal, tô aqui de volta. Feijão, tá vendo? Tá cozidinho, ó, tá vendo? Mas não tá desmanchando, esse aqui é o ponto certo, ó, tá vendo? Tá meio tudo durinho. Não está abrindo ainda, tá vendo? Eu vou tirar o feijão agora. E vou colocar ele de lado aqui. E nós vamos lá fazer. Picar os outros ingredientes, tá? Eu vou colocar outra panela aqui agora. Uma panela de barro pra gente fritar. O tocinho, um pedacinho de carne de porco. E... pessoal, tá vendo? Isso aqui é toicinho de porco, ó. Isso aqui é daqui mesmo da nossa chácara, tá vendo? É a banha com um pedacinho de couro. É a banha com um pedacinho de couro, tá vendo? Nós vamos colocar na panela agora. Tá picadinho, tá? E aqui nós picamos também um pedacinho de carne de porco, tá? Pra dar um gosto melhor. Um sabor melhor, né? Caçando uma colher aqui, gente. Olha só, tá? Então eu coloquei 200 gramas de toicinho, umas 200 gramas de carne. E aí nós vamos picar uma cebola média. Pessoal, eu piquei a cebola aqui, ó, tá vendo? Uma cabeça de cebola média. E agora eu vou picar a calabresa também, pra gente pôr ali. As fatias pequenininhas. Pessoal, mais um segredinho pra nossa receita aqui. Isso aqui é a banana, aquela banana de fritar. Nós vamos picar ela bem picadinha também e colocar junto. Mas a banana, a gente frita ela separada, tá, gente? E lembrando, gente, também, que quem não tiver o toicinho do porco, você encontra no supermercado. E se não encontrar, com o bacon também dá certo, gente. Pode colocar o bacon, tá certíssimo. É que assim, gente, no dia que a gente acende o caipira, nós temos que aproveitar e fazer o máximo de receita aí pra vocês, tá? Agora eu vou picar a banana e nós vamos levar lá na panela, tá? Vou mostrar pra vocês. Fazer assim que é mais rápido.
Tá quente. Pessoal, eu piquei aqui a banana também. Duas bananas médias, não precisa ser muito grande não, que é a de fritar, né? Só que a banana, você vai fritar ela separada aqui do bacon, ou do bacon, não, do toicinho de porco e da carne, viu? Aí nós, tá aqui a panela, nós vamos colocar ela aqui agora. Amor, é pouco, tá? Tem que é meio... Porque aqui é ao vivo, gente, que não tem encenação não. Se derramar ou cair no chão, nós pega e põe dentro de novo. Aí, agora nós vamos esperar a banana fritar, bem fritinha, tá? Olha, pessoal, aqui tá a carne de porco, um pedacinho e o toicinho, tá? O toicinho é daqui mesmo, mas tem o porco, tá? E a carne também. Agora eu vou colocar, gente, duas cabeças de cebola média, tá? Picadinha. Tá vendo? E agora um toque especial. 200 gramas de calabresa, tá vendo? Cheirou, viu, gente? Nossa, Deus. Cheirou, me deu foi fome agora. Isso aqui é bom, gente, pra quem mora na roça aqui, que trabalha mesmo, que roça, que capina. Isso aqui é... O cara comer de manhã, ele só vai sentir fome no outro dia. Fortíssimo. Pessoal, nós estamos aqui na horta colhendo uma folha de couve para colocar no nosso feijão tropeiro. É... couve e cebolinha, gente, ó. Vou mandar aqui. Pessoal, olha só aqui como tá bem fritinho, tá vendo? A carne, o tocinho, tá tudo fritinho, fritinho, ó. Agora a gente vai vir aqui acrescentar o feijão, tá? Feijão é mais ou menos também uns 250 gramas de feijão, tá? Aqui tá o nosso feijão, tá vendo? A nossa, você vem aqui. Cuidado pra não cair aqui dentro, amor. Aí você vem, mistura. Mistura com a outra, mistura com a outra. Ô, gente, perdão, peguei a colher errado. Era só pra pegar o... Gente, pensa no fogo quente. As banhas aqui tá derretendo tudo também. Olha só, gente, que bonito. Me deu até fome agora. Tá vendo aqui, ó, recheadinho, uma belezura, tá vendo? Aí nós vamos pôr agora a banana, gente, aquela banana que eu falei pra vocês que era frita separada, a gente vai colocar ela aqui agora, viu? Eram umas duas bananas médias, né? Mexe bem. Aí você pega a couve, aqui está a couve, gente, tá vendo? Umas três folhas de couve. E a cebolinha, tá vendo? A cebolinha. Se tiver alguém que não goste da couve ou da cebola, funciona também sem, né? Você mexe aqui bastante, bem. Deixa ela fritar também. Olha que cara bonita que tá isso aqui. Meu povo. Isso sim. E agora faremos. Isso aqui é ostentação. Olha, pessoal, a gente acrescentou a cebolinha, a couve e agora a gente vem com a farinha também, gente. Uns 250 gramas de farinha, 250 a 300 gramas. Aqui a gente põe uma tigelinha dessa aqui. Gente, aqui tem farofa pra mim mais à frente, eu vou comer até ano que vem.
Tá prontinho aqui, ó, nosso feijão tropeiro, tá vendo? Filma aqui, meu bem, bem pertinho pro pessoal ver. Olha só, gente, que delícia. Agora eu vou tirar ela do fogo e vou pôr lá em cima da mesa, né? Pessoal, esse é o nosso vídeo de hoje. Se você gostou, dê um joinha, curta, compartilhe nas suas redes sociais. E fiquem todos na paz. E até o próximo vídeo. Vou colocar aqui para Fran. Experimentar.